galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada, tamo começando mais um vídeo, é um pesado. Pra falar a verdade, eu postei um story aí no YouTube aí que eu tava doente sim, então por isso que eu parei um pouquinho os vídeos. Mas eu melhorei, tô bem, graças a Deus aí deu tudo certo, não foi nada suspeito de nada. E rapaziada, tamo começando um vídeo pesado, hoje eu vou falar pra vocês ali, mano, por que eu coloquei o contagiro de turbo no Voyage quadrado. Acho que muitos têm dúvida, vamos abrir aqui, ó. Eu acho que muitos têm dúvida aí desse contagiro que eu coloquei. Eu vejo muitas pessoas comentando. E rapaziada, também o Voyaginho tá ficando top. Tamo continuando com a reforma dele. Olha como que tá tudo lixado. A gente já passou umas mãos de tinta em algumas partes, como vocês podem ver. Algumas partes a gente parou pra dar mais um detalhe, passando um pouco de massa nos lugares que tá um pouquinho podre. Porque carro antigo sempre vai ter podre, isso aí é normal. E olha como tá ficando a frente aí, ó. A frentona que foi pintada já. Vai dar mais uma retocada, principalmente ali. Mas rapaziada, o projetinho tá ficando bala. Ó, o para-chocão tá aqui em cima, aqui, ó. Muitos que estão acompanhando o projetinho, só agradeço aí por tudo mesmo, por tudo que vocês estão fazendo. Então, rapaziada, antes de começar o vídeo aqui, eu vou estar mostrando um aplicativo que tá pagando. Rapaziada, eu tô pegando R$20 por dia nesse aplicativo. É o TikTok, rapaziada. Você vai precisar apenas do seu celular. É o TikTok, esse aplicativo aqui que você assiste vídeo e ganha dinheiro. Você posta vídeo também. Esse aqui é meu perfilzinho. Pra quem não segue, ó, GaSantosTube, segue aí, rapaziada, que eu tô postando vídeo aí dos processos do Voyage, do Polo. Tudo que eu tô fazendo no dia a dia eu tô postando. E rapaziada, esse aplicativo dá super dinheiro. Eu tô pegando R$20 por dia. Esse aplicativo aqui é super pago. Rapaziada, o que vocês vão fazer? Após baixar ele, velho, você vai vir aqui em código de convite e vai colocar a numeração que tá aparecendo aí na tela. É, rapaziada, vamos entrando aqui no Voyaginho. Será que vai pegar na primeira partida do dia? Não, liga aqui em cima, porque aqui em cima é o para-chocão que tá ali. E rapaziada, hoje eu vou estar falando pra vocês o porquê eu coloquei o contagiro de turbo no meu Voyage quadrado, né? Esse meu Voyage aqui é 85, motor 1.6, biela longa, o carrinho é top demais, ele é 1.6. E por que eu coloquei esse contagiro aqui? Rapaziada, antes eu tava com o pensamento de colocar turbo nele. Tava querendo colocar um turbinho e eu tava comprando as peças ao pouco, né? Comprei o contagiro, coloquei. E também eu percebi também que muitos canais no YouTube falavam do contagiro também, que ele ajuda a você a economizar combustível, né? Porque pra quem não sabe, o meu Voyage 85, ele não tem um marcador de contagiro aqui no meu painel, ó. Vocês podem ver que é só marcador de velocidade mesmo. E eu coloquei isso aqui também pra fazer o contagiro do motor, né? Pra me saber mais ou menos e também pra ficar bonito no carro e ajudar também. Muitos pensam que é turbo, muitos me param. Pergunta se é turbo, ele parece turbão de verdade, a hora que tá na rua parece muito turbo, mas ele não é turbo, pra muitos que tem dúvida aí também, que queria saber se ele é turbo ou não, ele não é, rapaziada, mas eu coloquei o contagiro aí pra me ajudar também na economia de combustível, que ele ajuda realmente na economia do combustível, você trocar a marcha no horário certo, ele apita aqui em cima, aqui ó, no giro que você colocar, por exemplo, o meu tá, vamos ver aqui na numeração, o meu tá no 5,5. Essa economia aqui é boa pra mim, porque o carro é forte, então ele chega ali, ali apita. Vamos ligar o carro aqui pra vocês verem como que funciona. Será que vai pegar? Acho que vou ter que pôr gasolina lá na frente, hein? Tem que pôr gasolina lá na frente, rapaziada. Vamos abrir ali, a frente. Deixa o celularzinho aqui. Vou abrir o capô aqui, rapaziada. Vou colocar um pouco de gasolina. Aqui um pouquinho de gasolina. Agora já pega. Vamos ver se vai pegar. Ah, vamos dar a primeira partida do dia aqui. Já demos aí, não pegou, né? Vamos ver se agora pega. Ah, pega, né? Colocamos gasolininha ali, ó. Eu peço pra vocês que deu saudade, hein? De tá dirigindo o Voyage. Rapaziada, o contagiro aqui de turbo aqui, ele me ajuda bastante. Muitos têm dúvida e me perguntam direto aí sobre: ah, seu carro é turbo, seu carro é aspirado. Meu carro não é nada disso não, mas ele anda, rapaziada. Esse carro aqui anda demais. E como vocês estão vendo aqui, a gente tá com a reforma dele também, então tá muito sujo. Tem a gradinha que tá ali atrás, que a gente reformou ela. Ixi, afogou. Esperar um pouquinho, o carro alto que é assim mesmo. Faz um tempo que nós não dá partida. Já acabou o álcool. Acabou nada. Epa. Acabou nada.
carrinho tá filé. Eu tava pensando também em pintar esse volantinho aqui, ó, de cinza da cor do carro, cinza plus. Eu acho que ficaria da hora, o que vocês acham? Aí o volantinho assim também é bonito, cara. Olha esse volantinho da hora. O contagiro, ele tá me ajudando na economia de combustível do carro. Rapaziada, falar pra vocês a verdade, depois que eu coloquei o contagiro, sim, ele tá me ajudando sim, porque eu tô trocando a marcha no horário certinho. Ó, a hora que ele fica em 5,5 lá, ó, vê, ó, ele apita, ó. Nas apitadas é a hora de trocar de marcha. A hora que ele esquenta, ele chega bem mais rápido, naquela parte dos 5.000 e pouco RPM. Mas o carrinho tá filé, pra quem achou que eu tinha vendido o Voyage, não vendi. O Voyage tá aqui, mano, para-chocão em cima do teto. Logo, logo vai vir top o carrinho. O carrinho tá com os bancos de couro, como vocês podem ver. Tá filézão. O som meu parou de funcionar, cara. Não sei porquê o somzinho parou de funcionar do nada. Tava ouvindo o som dentro do carro e pum, apagou. Mas já faz tempo que a gente não leva no mecânico, o carro tá, não dá problema também, ele tá parado também, tá bastante parado por causa da reforma. Aqui o painel aqui eu vou envelopar de fibra de carbono preto, eu vou tirar esse papel contact de madeirado aqui, eu vou tirar ele, porque tá meio estranho, cara, esse papel. Eu já enjoei desse negócio aí, e eu vou envelopar de fibra de carbono brilhante, que eu já vi, ficou muito top. Ou fibra de carbono vermelho, cara, brilhante, eu acho que ficaria um negócio bastante diferenciado também, hein? Tô pensando nessas coisas aí também, vamos ver se vai vir ou não. E vamos ali mostrar pra vocês como tá ficando a reforma. Aí, ó, ele fixou. Olha aí como tá ficando. Parar o choquinho aqui, a gente vai dar uma lavada antes de colocar ele no carro também. A hora que terminar tudo aí. Mas o para-choquinho tá novinho ainda, rapaziada. Não tem nada, a roda também tá nova. A roda também tá filé do carro. O carrinho tá brabo. A gente tá fazendo a funilaria, pra quem não tá acompanhando, rapaziada, se inscreva, ative o sininho, compartilha pros seus amigos aí que curtem um projetinho de Voyage Quadrado. Eu me joguei no projeto do Voyage Quadrado aí, porque muitos pediram pra mim trazer esse projeto aí no carro, então eu resolvi trazer, vocês que pediram, então fortalece, rapaziada, fortalece com os likes, fortalece com os inscritos aí, se inscreva, ative o sininho, compartilha, mano. E rapaziada, o carrinho tá ficando bala, hein, velho. Olha, esse para-choque até ficou nervoso até. E é isso aí, rapaziada, o Voyaginho tá filé. Conta girão, então é pra isso. Muitos que tinham curiosidade de saber se economizava combustível, se não, por que eu coloquei conta giro, então é por isso. Decide if we're